Bom, após a seleção portuguesa bater a Macedônia do Norte, né, na repescagem das eliminatórias, o craque Cristiano Ronaldo conquistou mais um recorde, viu, gente? E se juntou então à lista de jogadores que mais vezes disputaram aí a Copa do Mundo. Então, sabendo disso, a gente se perguntou quais outros aí atletas, né, conquistaram esse feito? Você vai saber depois da vinheta. Só vem comigo. Bom, a pergunta que não quer calar, né? Quem aí tá muito ansioso para a Copa do Mundo do Catar? Bom, pois é, mesmo aí a gente adorando acompanhar o evento, e ainda mais quando os nossos jogadores favoritos estão em campo, né? É fisiologicamente impossível que os atletas disputem aí o torneio muitas vezes. Afinal de contas, o evento acontece apenas de 4 em 4 anos. Bom, então, atualmente, o recorde aí de maior número de copas disputadas por algum jogador é de 5 edições, o que equivale aí a um intervalo de pelo menos 16 anos aí de distância entre a primeira e a última disputa, tá? E vamos combinar, né, gente? Não é qualquer tipo aí de atleta que consegue competir durante muito tempo no mais alto nível de competitividade, não é mesmo? Bom, na lista de jogadores que estiveram presentes aí em 5 edições de Copas do Mundo, estão apenas 4 nomes: o alemão Lothar Matthaus, o italiano Gianluigi Buffon e os mexicanos Rafa Márquez e Antônio Carvajal. Bom, no entanto, esse número aí pode acabar dobrando depois da disputa do Mundial do Catar, tá? Isso porque, além de Cristiano Ronaldo e também o argentino Lionel Messi, que vão, né, para sua quinta disputa e são presenças garantidas em suas convocações, Guilherme Ochoa e Andrés Guardado, ambos aí jogadores mexicanos, também podem igualar o recorde. E olha, vale lembrar que o recorde de maior número de partidas aí, né, já disputadas na história de Copa do Mundo pertence a ninguém mais, ninguém menos que Lothar Matthaus, tá? O craque alemão aí entrou em campo 25 vezes pela sua seleção. Bom, já Cristiano Ronaldo não vai conseguir aí, né, se igualar a essa marca. Bom, afinal, até o momento, ele disputou apenas 17 jogos e as seleções disputam apenas 7 partidas aí, se chegam até a final. Lionel Messi, né, por sua vez, disputou 19. Ou seja, gente, se a Argentina chegar até a fase, né, de semifinal, já será o suficiente aí para o craque se igualar ao recorde de Matthaus. Bom, mas calma, tá? E quando o assunto é Cristiano Ronaldo, né, gente? Tem um recorde aí que apenas ele vai ser capaz de quebrar na Copa do Catar. O português está junto com Pelé e mais 3 jogadores aí na lista de únicos jogadores que marcaram gols em 4 Copas consecutivas, viu? Então, caso o jogador consiga aí, né, balançar as redes no Catar, o camisa 7 marcará em sua quinta edição consecutiva e alcançará aí um feito inédito, beleza? A gente vai ficar esperando para ver que CR7 vai preparar pra gente, se a gente vai ter mais recorde ou não, tá bom? Bom, gente, por enquanto é isso, a gente vai ficando por aqui. Não se esqueçam, né, de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e ativar as notificações. Tchau, tchau.